Agora, rapaziada, agora aqui, ó. E aí, pior? E aí, pior? Vem pra cá, vem pra cá, mano. Você é louco? Você é louco, tu? Você é louco, malandro. Minha mão, cara. Quer lançar a mão, pô? Quer lançar a mão? O bagulho caiu todo mundo na cara, velho. Nossa, malandro. Vai, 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 vai. Ô, mano, acabou de fazer pouco, mano. Não, não. Nossa, o negócio tá sério, rapaziada. Explodiu tudo aqui, ó. Olha o posto. Vai passar com o posto aqui, ó. Nossa, malandro. Pô, tem gente gritando lá, mané. Ah, pai. Não dá pra ver nada, tio. Ó, tem gente lá perto do caminhão lá, mano. Vem pra cá, Ribeiro, vem pra cá, Ribeiro, vem pra cá, fio, vem pra cá. Caralho, malandro. Você é louco, tio.